Eba, a gente está aqui no backstage da Totem e aqui está o senhor Totem, o Fred. Oi, Fred. Fala, me fala sobre essa coleção. Especificamente masculina ou in general? In general, depois in general. A gente fala do masculino. O blog não tem nada contra a mulher não, viu? Ok, ok. Essa coleção a gente, você sabe que muito bem que não tem desfile programado para novembro, não está no calendário, a gente não veio trabalhando como a gente costuma fazer com as coleções que vai desfilar, fica trabalhando durante meses pensando nela. A gente foi convidado, ficamos muito honrados de participar do Rio Summer, né, que é um evento que para a gente funciona muito bem, porque a gente já tem uma distribuição lá fora, a gente trabalha com distribuidores nos Estados Unidos, na Austrália, na Europa, então para a gente vem muito a calhar, porque é uma forma que a gente tem de falar com esse mercado todo, ter uma entrada nas revistas, nos compradores. Então a gente pegou, como a coleção tinha que ser exclusiva, né, a gente pegou estampas, né, que não estavam na loja ainda e segurou elas e trabalhou com essas estampas, com esses tecidos, uma linguagem voltada para um balneário internacional. O que é isso? A gente, o meu DNA, o DNA de Totem, de praia, é muito forte. Eu sou surfista, sou ex-surfista profissional, gosto muito de pegar onda. Então a gente fez uma releitura desse universo do surf. A gente trouxe amarrações do cadarço de uma típica bermuda de short de surf e misturou isso com alfaiataria, tecidos de linho, liso, estampado, com uma linguagem. A gente misturou isso também com a coisa do safari. Início da década de 70, você tinha aquela, o bohemian, você tinha o hippie chique, você tinha o safari também, que era uma coisa que funcionava muito bem, que era bem elegante. A gente trouxe esses elementos também para a coleção. Então a gente tem a coisa da alfaiataria, você tem a coisa do surf, você tem a coisa do safari se fundindo e propondo uma coisa colorida. A gente trabalha com cores bem Brasil, bem amarelo, verde, azul, estampas muito ricas, muito coloridas também, que eu acho que esse universo praiano, essa coisa de sol, de calor, pede você não sair do pretinho básico completo, você tem que estar propondo o corpo, você está mostrando, você está feliz por estar naquele environment, né? Então é isso que a gente pretende mostrar. Pretende e vai mostrar. E vai mostrar. E eu tô indo para lá, para a primeira fila, para te ver. E a parceria com a Francesca Romana, Diana? A Francesca, a gente fez uma parceria com ela, dos acessórios, com uma cara Totem. A gente pegou as pedras, ela trabalha com pedras típicas brasileiras, que é um trabalho muito legal. E como a gente está mostrando esse desfile, é um desfile para o mercado externo, então a gente resolveu trazer essa pedraria típica brasileira, mas numa leitura mais rústica. Então a gente trabalha, a gente juntou a pedra com a palha, com elementos rústicos, né, com arame, para criar uma sofisticação muito simples, bem autêntica brasileira. Maravilha, Fred. Agora vou correr lá para ver que tem um bando de gente aí, você tem que soltar as meninas e meninos. Super beijo, querido. Valeu, muito obrigado. Obrigado, tchau. Valeu.